irmãos, que alegria estarmos na casa da Mãe, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Celebrarmos esta ação de graças, todos nós, aqueles que nos receberam, por todos os votos, por este preciosíssimo santuário. Cumprimento em primeiro mão do Senhor Cónigo José Paulo, digníssimo presidente desta confraria, Nossa Senhora do Sabem. Todos os órgãos sociais, todos os irmãos desta digníssima confraria. Cumprimento cada um de vós, queridos irmãos, povo santo de Deus. Vamos dar graças. Vamos dar graças pela nossa vida, pelo nosso coração, por tudo aquilo que nós somos, como filhos prediletos desta Mãe. Preparemos o nosso coração para melhor servir e melhor amar os irmãos. Confessemos os nossos pecados. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados.
Senhor nosso Deus, que pela Imaculada Conceição da Virgem Maria, preparaste para o vosso Filho uma digna morada, e em atenção aos méritos frutos da morte de Cristo, a preservaste de toda a mancha. Concedei-nos por sua intercessão a graça de chegarmos purificados junto de vós. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro do Gênesis. Depois de Adão ter comido da árvore, o Senhor chamou e disse: onde estás? E ele respondeu: ouvi o rumor dos vossos passos no jardim, e como estava nu, tive medo e escondi. Disse Deus: quem te deu a conhecer que estavas nu? Terias tu comido dessa árvore da qual te proibia comer? Adão respondeu: a mulher que deste companheiro deu-me o fruto da árvore e eu comi. O Senhor Deus perguntou à mulher: que fizeste? E a mulher respondeu: a serpente enganou-me e eu comi. Disse então o Senhor Deus à serpente: por teres feito semelhante coisa, maldita sejas entre todos os animais domésticos e entre todos os animais selvagens. Hás de rastejar e comer do pó da terra todos os dias da tua vida. Estabelecerei inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela. Esta te esmagará a cabeça e tu atingirás o calcanhar. O homem deu à mulher por nome de Eva, porque ela foi a mãe de todos os viventes. Palavra do Senhor.
Bendito seja Deus, Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, do alto dos céus, nos abençoou com toda a espécie de bênçãos espirituais em Cristo. Nele nos escolheu antes da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis em caridade na sua presença. Ele nos predestinou conforme a benevolência da sua vontade, a fim de sermos seus filhos adotivos por Jesus Cristo, para o louvor da sua glória e da graça que derramou sobre nós por seu amado Filho. Em Cristo fomos constituídos herdeiros, por termos sido predestinados, segundo os desígnios daquele que tudo realiza, conforme a decisão da sua vontade, para sermos um hino de louvor da sua glória, nós, que desde o começo, esperámos em Cristo. Palavra do Senhor. Senhor Deus,
herdará o trono de seu pai David. Reinará eternamente sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: Como será isto, se eu não conheço o homem? O anjo respondeu-lhe: O Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o Santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua prima, Isabel, concebeu também um filho na sua velhice, e este é o sexto mês daquela a quem chamavam estéril, porque Deus nada é impossível. Maria disse então: Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Palavra de salvação. Preparando a sua morada.
Deus promete enviar o Salvador, mas carece do consentimento da mulher predestinada antes da criação do mundo para ser a mãe do Salvador. E o sangue de Deus continua agora com a colaboração de Maria. Bate à sua porta e faz-lhe o convite mais extraordinário que alguém podia fazer: ser a mãe de Deus. Anúncio feliz da salvação, nas palavras do anjo, em nome de Deus. Alegra-te, ó cheia de graça, o Senhor está contigo. Bendita és tu entre as mulheres. Que dia tão belo e especial para celebrarmos a cheia de graça, a Imaculada Conceição. Ela é cheia de graça porque repleta do amor de Deus. No prefácio que iremos escutar dentro de pouco tempo, rezamos: é verdadeiramente nosso dever, é a nossa salvação, dá-vos graças sempre em toda a parte. Vós preservaste a bem-aventurada Virgem Maria de toda a mácula do pecado original, enriquecendo-a com a plenitude da vossa graça. Mãe do próprio Autor da Graça, Imaculada, concebida sem pecado original. Cheia de graça é o nome mais bonito de Maria, nome que lhe foi conferido pelo próprio Deus para indicar que ela é desde sempre e para sempre a amada, a eleita, a predestinada para acolher o dom mais precioso, Jesus. O amor encarnado de Deus. Dizia o Papa Bento XVI na encíclica Deus é Amor. Maria é imaculada por um dom gratuito da graça de Deus, que no entanto encontrou nela uma disponibilidade e colaboração perfeitas. Neste sentido, ela é bem-aventurada, porque acreditou, porque teve uma fé firme em Deus. Na oração poeta, que rezámos no início, implorávamos dizendo: concedei-nos também a nós, por sua intercessão, a graça de chegarmos purificados junto de vós. A graça de Deus que sempre se manifestou na sua existência. No início da sua vida, o ter sido concebida sem pecado original, mistério que celebramos hoje. E no final da vida, o ter sido assunto ao céu em corpo e alma, o mistério da Assunção de Nossa Senhora. E entre estes dois mistérios, a Imaculada Conceição e a Assunção de Nossa Senhora, Maria foi o sinal vivo de Deus por todas as maravilhas que o Altíssimo fez em si. Da saudação do Arcanjo Gabriel: salve, ó cheia de graça, o Senhor está contigo. Bendita és tu entre as mulheres. O espanto inicial de Maria por ter sido escolhida e que concluiu com a aceitação: eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. A resposta de Maria é iluminada pela perfeita humildade de quem só quer servir para a glória do Senhor. Que imensa alegria ter por mãe Maria Imaculada. Maria é imaculada, livre de todo o pecado.
A Igreja é santa, mas também pecadora, pois é marcada pelos nossos pecados. Quando sentimos e experimentamos a nossa fragilidade, podemos dirigir-nos a ela, à Mãe de Jesus e Nossa Mãe, pedindo-lhe o seu auxílio, para que acompanhe o nosso caminho de fé, para que encoraje o tempo de vida cristã e para que seja sustento de esperança. E temos tanta necessidade deste auxílio maternal num momento tão conturbado em que estamos a viver. A festa que hoje celebramos é a festa de todos nós. Maria aparece como a primícia de toda a comunidade, a primeira redimida pela Páscoa de Cristo, a primeira discípula de Cristo, a primeira cristã. A figura e resumo de tudo o que a Igreja quer ser. Dirigindo-lhe o nosso cântico, podemos dizer mais uma vez: Tu és a glória de Jerusalém, Tu és o orgulho da nossa raça. Hoje alegramos-nos com o plano de salvação e como Deus atuou na Virgem Maria, enchendo-a da sua graça e preparando-a para ser mãe do Messias. Esta festa também nos interpela a cada um de nós para que saibamos imitar a resposta de Maria. É a festa do sim de Deus e do sim de Maria. Deve ser também a festa e o compromisso do nosso sim com a humanidade. E o sonho de Deus continua. Neste tempo de Advento, tempo de esperança, que Maria nos ajude a ver a luz que existe além do nevoeiro que nos envolve. E confiemos-lhe a nossa vida, com as nossas alegrias e tristezas, as nossas canseiras e as dos nossos irmãos, o mundo em que vivemos. Como Maria, somos convidados a acolher o Salvador. Deixemos que Cristo se forme em nós e nos leve apressadamente a testemunhar aos nossos irmãos a alegria do Evangelho. Peçamos com confiança filial o seu auxílio, dizendo: Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Irmãos caríssimos, reunidos em Assembleia Santa,
Bendigamos a Deus que nos enviou em seu Filho Jesus Cristo, a grande bênção prometida a nossos pais e por intercessão da Virgem Imaculada, nossa mãe, padroeira de Portugal, peçamos ao Senhor que nos escute, dizendo com alegria:
salvação, vos oferecemos na solenidade da Imaculada Conceição da Virgem Santa Maria. E assim como acreditamos por vossa graça, ela foi isenta de toda a mancha, sejamos nós, por sua intercessão, livres da culpa, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso poder e a nossa salvação, dá-vos graças sempre em toda a parte. Vós preservaste a Virgem Santa Maria de toda a mancha do pecado original, para fazer dela enriquecida com a plenitude da vossa graça, a digna mãe do vosso Filho, e assinalar o início da Igreja, esposa de Cristo, sem mancha nem rumba. Virgem Puríssima, nela havia de nascer o vosso Filho, Cordeiro inocente que tira o pecado do mundo. Vós a destinaste acima de todas as criaturas, a fim de ser para o vosso povo, advogada da graça e exemplo de santidade. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria.
santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença e vigiliando com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia em que a Virgem Maria, escolhida para ser mãe do Redentor, foi concebida sem mancha de pecado original, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramamos o Deus do vosso Espírito, que logo se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, na hora em que ele se entregava, para voluntariamente sofrer a morte com o pão, e dando graças para ti, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e tomai, isto é o meu corpo, será entregue. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram em esperança da ressurreição. Recordamos neste momento todos aqueles que deixaram legados filhos à confraria de Nossa Senhora do Sarmento, por todos aqueles que foram das nossas famílias, de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os a todos na luz e na alegria da vossa presença. Tendo misericórdia do nosso Senhor e dai-nos a graça de participar da vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos.
perdoados pela vossa misericórdia, desejamos sempre invocar em toda a preocupação, enquanto esperamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, o nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a paz. Não deixe aos nossos pecados o que já fez a vossa Igreja. Dai-me a minha paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis em reais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos a paz de Cristo. Outros ministros estarão na direção dos corredores
cada servo retirado recolherá o seu lugar com esses mesmos corpos. Peço a todos a colaboração para fazermos com dignidade e com favorabilidade o tempo de missa. Incansáveis do trabalho e do ordenamento da caminhada entre a Catedral e o Monte do Sabé, a quarta criança
sendo jovens, sendo estáveis, sendo órfãos, quando a juventude pulsa assim e o mundo respira, obrigados por veios. Sois de Nossa Senhora do Sabeiro e a Mãe é vossa. Queremos ainda distinguir os voluntários de Nossa Senhora do Sabeiro, que são uma espécie de andaia, que ora está, ora parece desaparecer, porém sempre imprescindível ao bom funcionamento dos trabalhos. Estão presentes nas peregrinações, até com água para que ninguém passe cedo, nas saudações, nos eventos da agarração de fumos, pegam em travessas ou na vassoura, nos choques, no lixo ou no que sobra para distribuir, e ninguém os vê com a cara ou com a fé, servir e amar, sempre sorrindo, que a mãe nos abrace. Paula Maria Almeida Guessa, perdão, Sousa Lopes.
Santa Maria Consolo de Almeida. Teresa Alexandra Maria Vasconcelos, Guedes do Chá. E por fim, Virgília Prata de Deus. Eu começava só por corrigir um pequeno lado social, porque há quando falamos dos pequenos, também nomeámos os pequenos. Palavra da Tidão, Senhor Delfim, a todos vós. E agora, se quiser estar connosco mais 10 minutinhos ou 4 horas, ali na coluna, quando trás da Basílica, vai ser lançado um livro, chama-se Mais Bela Só no Céu, para ti que és criança. Queremos que as crianças da nossa maneira possam conhecer, ter os desenhos, para ter os desafios. É um livro muito bonito, vamos lançar agora, se quiser ainda, será que o vosso almoço está com a luma. Portanto, se quiser ainda passar a ler o programa, está bem? Obrigado a todos, amados, a minha senhora. Obrigado, Sr. Presidente. Senhor, esteja convosco. Abençoe. Que a alegria do Evangelho seja sempre a nossa força. Um dia feliz para todos. Parabéns à Conferência da Nossa Senhora também, com a pessoa do Senhor e dos Presidentes e o Cónigo José Paulo. Bem feliz e bem paz. E dei paz e o Senhor vos